É o ritual, Júlia, antes de gravar. Eu tô aqui com a Júlia, essa feiosa, né, Júlia? Hoje vamos gravar um vídeo adivinhando preços de coisas aleatórias. Existe um site, vai aparecer uma coisa aleatória, a gente vai ter que escrever aqui o preço que a gente acha. Vocês já entenderam, não é? Eles não são burros, né, Júlia? Mas antes de começar, esse vídeo é patrocinado por World of Warships, que é um jogo gratuito pra computador. World of Warships é um jogo de guerra naval. É isso mesmo, na água. Pra quem não sabe, eu conheci o Cirilo em uma guerra naval. Ele subiu no meu navio, aí a gente virou melhor amigo, né, Cirilo? No jogo você controla os navios que já participaram durante as guerras mundiais. São mais de 300 navios de guerra detalhados e realistas. O jogo possui efeitos climáticos, personalização e upgrade dos navios, eventos, missões novas frequentemente. E o jogo tem diversas classes de navios, como por exemplo, os contratorpedeiros. Parece pedreiro, mas é contratorpedeiro. São os mais rápidos e ágeis navios do jogo. Os encouraçados, que são os barcos mais resistentes, aguenta vários ataques inimigos. Cara, se tiver 10 mil Cirilo em cima do navio, vai aguentar. Os cruzadores, que são bons para fazer manobras e escapar de torpedos e da artilharia inimiga. Tem os porta-aviões para realizar os ataques aéreos nos navios inimigos. Entendeu, meu querido e minha querida? O negócio é doido. Então, se você procura um jogo de estratégia, guerra e explosões, World of Warships é o jogo certo pra você. Você tem os torpedos, metralhadoras antiaéreas, balas de penetração, cortina de fumaça em alto mar pra você se esconder dos inimigos ou fazer um ataque surpresa neles. Você pode destruir os motores do adversário e até mesmo colocar fogo no navio do cara. Imagina você jogando com seu amigo e botando fogo no navio dele. Só de adiante. Tem navio de tudo quanto é nacionalidade. Tem até navio brasileiro. Agora você pode jogar com o Almirante Abreu, o navio brasileiro mais top. E também tem camuflagem do Brasil pra personalizar os seus navios. Aí eu digo, estão esperando o que pra jogar essa lindeza? Baixe o jogo aí no primeiro link da descrição. Quem sabe vocês não encontram outro Cirilo por aí. E é o seguinte, pra quem se registrar no primeiro link da descrição e utilizar o código Estrondo, olha o que você vai ganhar, a quantidade de coisa. Você vai ganhar o navio brasileiro Almirante Abreu com camuflagem permanente de Ordem e Progresso, 20 camuflagens do Brasil para personalizar seus outros navios, 500 dobrões, 3 dias de conta premium e 1 milhão de créditos. 1 milhão! É 1 milhão! Tá esperando o quê? Baixa aí e agora vamos para o vídeo. Júlia, pra começar o vídeo, conta uma piada aí pra nós. Calma, eu tô pensando numa piada. Muito legal essa piada. Vamos começar o vídeo então. Que isso, filha? Caralho, achei que ela tava grávida. A maior caneca de café do mundo. Nossa, velho. Ah, mas é do mundo, né? Do mundo. Como que eu vou saber isso, velho? Ah, mas você gastaria muito nisso? Eu gastaria. Sério? Lógico. Eu amo café e a tipo, mulher como? É mó bonita. Mas se ela não vem junto, e nem o café vem junto. Ah, então não gastaria, não. 50 dólares. Eu chuto 120 dólares. É 120. Específico. Você foi mais perto. Específico é esse preço, né? 78. Por que não 80? Ah, vamos botar 78. Lembrando que é quem chegar mais próximo, porque ninguém aqui é mutante. Que a gente é ruim, a gente é burro. O avião presidencial privado dos Estados Unidos da América. Eu chuto 50 milhões de dólares. Será que é só isso? Eu acho que é muito até. Será? É que 50 milhões, né? De dólares. Júlia, será que esse avião tem... balinha? De menta? Tem banheiro? Ou eles usam pinico? Não, eles colocam a bunda pra fora. Você chutou quanto? 30. 30 bilhões? É. Eu chuto 50. Tecnicamente. Eu ia chutar tecnicamente porra nenhuma. Tecnicamente eu cheguei mais próximo. Não, porque eu pensei na minha cabeça. Nossa, eu vou chutar 1 bilhão. Aí você falou, não, mas eu acho que 50 milhões tá caro. Aí eu, minha é filha, verdade, eu não vou chutar 1 bilhão. Isso aqui é poder da persuasão. Nunca mais vou na sua. Próximo. Que isso, mano? É um gato. Ai, que nojo! Você tira o negócio do cu desse tecido da bunda. Eu super compraria. Você compraria?
Muito desconfortável. 10 dólares. Eu chuto 20 dólares. Sabe por quê? Mano, eles fizeram todo um trabalho pra fazer um gato coberto. Quem que paga 40 dólares naquela... Eu? Eu tenho um desse, juro. Tem? Me dá. Tava no lixo. Me manda pelo Sedex. Tava no lixo aqui do prédio, do lado de uma pizza de calabresa de duas semanas atrás. Isso foi muito específico, tá? Tudo bem? Eu chuto 1 milhão. Eu chuto 600 mil dólares. Jura, um calendário de gatinho de 2012. Nossa, mais caro do que um calendário normal. Mas parece aqueles calendários de vó, né? É, então. Sei lá, 10 dólares. Eu chuto 50 dólares. Nossa, 50 dólares um calendário, nem fudeu. É, então, 50 dólares? Eu ia dar 2 dólares no calendário? Eu chuto 5 dólares, 6 dólares. Burrito! Cobertor? Cobertor em formato de burrito. Ah, eu pagaria uns 40 dólares. Ah, eu não gosto de burrito, tá ligado? Porque eu sou inteligente. 30 dólares. Ah, ai, 40 dólares. Você pagaria o dobro, minha filha. Eu sou muito sem noção pra dinheiro. Não, dá lá. Oh, diamante. É um relógio. Ah, é um relógio. Tem um reloginho ali no meio. Eu acho que esse relógio deve valer 10 milhões de dólares. Eu vou te dar 20 milhões. Aff, mano. Ganhei, foda-se. Mano, quem que vai pagar 55 milhões de dólares? Quem é o doido que vai pagar 55 milhões de dólares num relógio? Júlia, dá quase 300 milhões de reais um relógio. Caralho. Com 300 milhões de reais, mano, eu compro um cobertor de burrito. Próximo. Que porra é essa? Não, eu acho que é bagulho de som. Não, são os alto-falantes. Deve ter algo especial neles, né? Formato diferente. Em formato de pinto. 500 dólares. 3 mil dólares. Ah, caralho! Mas eu achei muito merda pra custar tudo isso. Se você escutar uma música, o cantor deve entrar dentro do alto-falante. Tá ali naquela caixinha. Entendeu? Dentro do alto-falante, cai que ele tem que me dar um abraço e uma mensagem nas costas. Ele no tem mínimo. Que me dar o iate mais caro do mundo. Mano, um iate normal já é caro pra caraca. O iate mais caro do mundo, banhado a ouro. Júlia, quer dar um rolê no meu iate, banhado a ouro? Quero. Não tem espaço, só dá eu e Cirilo. Até porque você me convidou. Nossa, minha gata entrou no vídeo. Que a gata pra vocês, ó. Deixa eu me comunicar com ela, sem me comunicar com gata. Vai. Ela não teve nenhuma reação. Meu pau na sua mão. Nossa senhora. 10 milhões. Bilhões. Não, milhões. Milhões, tá louco? Não, não, não. Já foi, é só um número. Não. Tá bom, vai. 800 milhões. 1 bilhão. Minha filha, decide. Agora eu decidi, é 1 bilhão. 1 bilhão? Eu chuto 300 milhões. Caralho! Seu otário. Mano, 4 bilhões. Eu estou tampando a bunda da minha gata pra não aparecer a bunda dela no vídeo, porque isso aí é indecência. O que que tem esse iate, mano? É o preço de um iate ou do oceano inteiro? Pirâmide de meditação. Você medita, Júlia? Obviamente, eu medito todos os dias da minha vida. Eu vou meditar no vídeo agora, posso? Sai, gata. Eu acho que deve ser, mano, vou saber. Eu chuto que é 1 dólar. É de cano PVC, ó, dá pra ver? Eu chuto 100 dólares. Eu sabia que era mais de 1 dólar. Tá bom, mas se fosse 50 centavos, eu ia ganhar. Oh, é uma tiara, véi. Tiara do Papa, mano. Deve ser caro pra caramba, porque ninguém pode ter essa fita. Ah, é verdade, né? Só o Cirilo. Eu acho que deve ser... Vou chutar 10 bilhões, mano. Na real, não era nem pra ter um preço, porque isso não é a venda, né? É, então, eu acho... Deve ser um preço que não dá pra alguém comprar. Vou chutar 10 bilhões, tá? Eu vou chutar... Não, vou chutar 2 bilhões. Caralho! Júlia! Cadê a Júlia? Cadê a Júlia? Fala alguma coisinha, fala! Não quero, isso nem é específico, tão específico assim pra você estar se achando, seu otário. Minha filha, eu acertei o preço da tiara do Papa, você tá diminuindo a minha conquista. Olha, é um helicóptero da Marinha, é o mais poderoso helicóptero da Marinha Americana. Eu chutei 600 mil. 3 milhões. 144 milhões, e a Júlia achou que era 600 mil. Minha filha, 600 mil é um avião de papel, de plástico. Nossa! Caraca, quanto que é o Minecraft no PC em dólares? Eu sei quanto é.
Foda-se, põe no seu cu, vai. Mano, eu comprei o Minecraft em 2013. Eu não sei, não lembro. $60. É 25. Só? Vai. Minha câmera. É porque ele custa 150. Nossa, eu chutei $60. Mano. Você chutou tipo como se ele valesse uns 300 reais, tá? Caralho, pra mim vai, tá bom? Minecraft é o melhor jogo do mundo. Oh! Nossa. Caraca, mas por que tiraram foto da minha casa e botaram no site? Ai, meu Deus do céu. Júlia, é uma casa em Malibu. Não é a sua casa? É a minha. A minha casa em Malibu era do E007 por 18 anos. Nossa, deve ser muito caro. 2 bilhões. Bilhões? Eu chuto. 1.200.5.789 dólares. Caralho, Julia, que específico. E você? 2 bilhões. Nossa. Caraca, a gente é muito ruim nesse caralho, jogo. Caralho, a gente é muito burro. Teclado de ouro. Gamer. É realmente é ouro. Gamer. É gamer. É, sim, muito gamer. Será que é ruim? Não sei. Tá certo que o meu é de diamante, né? Caralho, da hora essa moto aí, hein? Deixa eu gravar! Deixa eu ver. Meu Deus, deixa esse corno passar. Não, agora, galera, pra finalizar, eu quero que vocês coloquem nos comentários quanto vocês acham que deve ser isso aqui. Antes de ver o resultado, né? Lógico. 200 mil dólares. Vou chutar 100 mil. Ganhei. Que ouro é esse? Meu teclado sujo de Ruffles deve ter mais ouro do que esse teclado aí. E esse foi o vídeo, galera. Muito obrigado por vocês terem assistido. Deixa um like aí, se inscreva no canal. Não se esqueçam de jogar World of Warships aí na descrição pra resgatar os brindes dentro do jogo, demorou? Abraço!